to talk about some very important aspect of Christian salvation in this moment we live in. Eu quero falar a respeito de alguns aspectos da vida cristã neste momento em que nós estamos vivendo. At this time, when we know that the Lord Jehovah is engaging with the church, there is a constant conversation. Neste momento, quando nós sabemos que o Senhor Jeová, ele está lidando com a igreja e acontece uma conversa constante. There is a relentless visitation ongoing right now between the throne of God Almighty, God the Father, and the Church of Christ, the Bride of Christ. Há uma visitação ininterrupta acontecendo neste momento entre o trono do Deus Todo-Poderoso, Deus Pai, e a Igreja de Cristo, a noiva de Cristo. There is such an astounding, constant dialogue between the Father and the Church. Tem acontecido um diálogo tão espantoso e tão constante entre Deus Pai e a Igreja. And this is the hour at which I want to talk about some very key issues and pertinent aspects and benchmarks on Christian salvation at this hour. E esta é a hora na qual eu quero falar a respeito de alguns assuntos chave e alguns aspectos e padrões que dizem respeito à salvação cristã nesta hora. We know it too well that Enoch was raptured before the judgment of the flood. Nós sabemos muito bem que Enoque foi arrebatado antes do juízo do dilúvio. The flood that came during the time of Noah. O dilúvio que veio durante o tempo de Noé. And Enoch's rapture resonates a very powerful lesson, some key lessons to the Church of Christ of this day. E o arrebatamento de Enoque faz ressoar algumas lições-chave para a Igreja de Cristo destes dias. And Enoch stands out within the prophetic timeline of the Lord. E Enoque se destaca dentro da linha do tempo profético do Senhor. He stands out as a landmark that this generation should learn from. Ele se destaca como um marco, um modelo do qual a igreja presente, a geração presente deve aprender. A landmark that these people, the believers of this day, should borrow from. Um marco, um modelo do qual a geração presente de crentes deste dia deve agarrar. Because Enoch was raptured before the judgment or the flood that came during the time of Noah. Porque Enoque foi arrebatado antes do dilúvio, antes do juízo do dilúvio que veio no tempo de Noé. And in our continuing conversation from the Lord Almighty unto the church. E nesta conversa contínua entre o Deus Todo-Poderoso com a igreja. We have seen that yes, it is true. The prophecy that was embedded on the prophetic timeline. E nós temos visto que sim, é verdade. A profecia que estava inserida dentro da linha do tempo profético. At Genesis chapter 5, verses 21 to 24. Em Gênesis capítulo 5, versículos de 21 a 24. That really underscore the life of Enoch, the testimony of Enoch. Que realmente enfatiza a vida de Enoque, o testemunho de Enoque. We see that that prophecy of Genesis 5 to 21 to 24. Nós vemos que aquela profecia em Gênesis 5, 21 a 24. Actually give hope to the present church. Na verdade, dá esperança a esta igreja deste tempo presente. And it's one of those scriptures, those domains of the Bible. E é uma das escrituras, uma das áreas, das partes da Bíblia. That go a long way to ascertain and confirm
to this generation, to this present day church, que vem para certificar, para confirmar para esta geração, para esta igreja deste tempo presente, that she will not see the great tribulation, de que ela não verá a grande tribulação. Because Enoch was raptured before the tremendous judgment of flood. Porque Enoque foi arrebatado antes do tremendo juízo do dilúvio. That came during the time of Noah. Que veio durante o tempo de Noé. And that's why at this hour, even as we engage on this conversation on preparedness, e nesta hora, quando nós estamos lidando com esta conversa a respeito da preparação, on righteousness, on holiness, on repentance, at this hour to prepare the way for the glorious coming of the Messiah. A respeito da justiça, da santidade e do arrependimento, nesta hora para preparar o glorioso caminho do Messias. It cannot be lost on us. That number one, the Lord has loved the church. He has made his mission to the church, the Gentile church at this hour. Nós não podemos perder de vista que o Senhor amou a igreja e o Senhor tem uma missão com a igreja dos gentios nesta hora. And his mission to the church at this hour is to prepare her that she may be able to ascend into eternity. E a missão do Senhor nesta hora é preparar a igreja para que ela possa subir para a eternidade. As we see in the second prophecy again on the prophetic timeline. Como nós vemos na segunda profecia agora dentro da linha do tempo profético. In the book of Isaiah 26, verse 20, go, my people, enter your room, hide yourselves a little while. Que está no livro de Isaías 26, 20, onde ele diz, vai povo meu, entra nos seus quartos e esconda-se só por um momento. Until his wrath has passed by. Até que passe a ira. And in that prophecy, the second one, we see that the Lord Jehovah. E nesta profecia, a segunda, nós vemos que o Senhor Jeová is promising to hide the church, hide yourself a little while and the door is shut. Ele está prometendo esconder a igreja. Vai, esconda-se, e então a porta é fechada. And then later, in Revelation 19, verse 14, we see them coming back with Christ the Messiah. E então, mais tarde, em Apocalipse 19, 14, nós vemos que a igreja volta com Cristo Jesus, o Messias. To the big war of the Armageddon, the big victory, and into the millennial rule of the Messiah. Para a grande batalha do Armagedon, para a grande vitória e para dar início ao reino milenar do Messias. And so, Enoch was raptured before the judgment of the flood that hit the time of Noah. Então, Enoque foi arrebatado antes do tremendo juízo do dilúvio que atingiu o tempo de Noé. And that tells us that Enoch really represents the church that will be raptured, will be taken up into heaven. Então isto nos diz que Enoch representa a igreja que será arrebatada, será levada para dentro do céu. However, there are certain aspects of the life of Enoch that I would like to focus on today. Entretanto, há alguns aspectos a respeito da vida de Enoque nos quais eu gostaria de focar hoje to bring home a very important lesson, para trazer à tona algumas lições muito importantes that the present-day Christian believer needs to ingrain and cultivate into their Christian salvation. Que o crente cristão deste tempo presente precisa gravar e cultivar em sua salvação cristã. Today Christianity is facing a lot of assaults and challenges from different quarters, all quarters. Hoje o cristianismo está sofrendo ataques e desafios de todos os lados. Wherever you live, wherever you work. Onde quer que você more, onde quer que você trabalhe.
there's so much external insults that are coming and assaults unto the Christian salvation. Há tantos ataques externos que vêm para agredir a salvação cristã. And we know too well that all these assaults and insults. E nós sabemos muito bem que todos estes assaltos e insultos are aimed at diluting the original mission of God Almighty unto mankind. Tem como objetivo diluir a missão do Deus Todo-Poderoso para com a humanidade. And we know that the onset of sin, the entry of sin into the sin into the picture. E nós sabemos que o estabelecimento do pecado, a entrada do pecado em cena, really went a long way to deny the church her inheritance. Já há muito tempo tem feito e levado a igreja a negar a sua herança. And the Lord in his rescue mission, he made it very clear that God, he still loves creation, he loves his church. E o Senhor, em sua missão de resgate, ele deixou muito claro que ele ainda ama a sua criação, ele ama a sua igreja. And he made it very clear to us that sin indeed corrupts God's love upon his creation. E ele deixou muito claro de que verdadeiramente o pecado corrompe o amor de Deus pela sua criação. And that in these days, beginning from the time he sent Christ the Messiah to the cross, e que nestes dias, começando do tempo quando ele enviou Cristo Jesus, o Messias, para a cruz, God has had a plan to return, que Deus tem tido um plano de retornar his original footprint of love, blueprint of love, to his creation, back to the original intention for which he created man, to worship. In absolute obedience. As suas pegadas originais ao seu padrão original de amor para com a sua criação, de volta para a intenção original para a qual ele criou o homem, para adorar em absoluta obediência. And the Lord has also come out very openly to say that their rewards, their benefits for obeying him. E o Senhor vem muito abertamente para dizer que há recompensas, há benefícios para aqueles que o obedecem. There are benefits for helping him accomplish his plan to defeat the enemy, to shame the devil. Que há benefícios por ajudá-lo a cumprir o seu plano de derrotar o diabo, de envergonhar o diabo. Accomplish his plan. Return creation to the original perfection of worship that he intended. Para ajudá-lo a cumprir o seu plano original de retornar à criação para adorá-lo em perfeita criação que ele intencionou. Worship in righteousness, worship in holiness, worship outside disobedience, which means worship in absolute obedience. Adorá-lo em justiça, adorá-lo em santidade, adorá-lo sem nenhuma desobediência, ou seja, em obediência absoluta. So Enoch was raptured before the judgment of the flood that hit the time of Noah. Então Enoque foi arrebatado antes do juízo do dilúvio que atingiu o tempo de Noé. And so we see very clearly from the book of Genesis, chapter 5, if I am to begin with that. Então nós vemos muito claramente no livro do Gênesis, capítulo 5. Nós vamos começar por aqui. Genesis, chapter 5, verses 21 to 24. Gênesis, capítulo 5, versículos de 21 a 24. And today I want to bring home the point as to how Enoch was able to overcome the challenges of the day. E hoje eu quero trazer à tona os pontos de como Enoque foi capaz de vencer os desafios do seu dia. And we know very much that Enoch operated from a different moment.
E nós sabemos muito bem que Enoque viveu e operou em um tempo muito diferente. He operated from a time at which he had no testimony of the blind healed, the crippled that have walked, the blind eyes that have opened. Enoch had no Bible to refer to in order to build his faith. Ele viveu em um tempo onde ele não teve testemunho de cegos enxergando, aleijados ouvindo. Enoque não tinha uma Bíblia a qual ele podia se referir para edificar a sua fé. But Enoch had a relationship with the Lord that makes him stand out in the Bible. As those few that did not see death. Mas Enoque tinha um relacionamento com Deus que fez com que ele se destacasse na Bíblia como um daqueles poucos que não viu a morte. And entered into the kingdom of God, having lived a life that pleased, was very pleasing and totally pleasing unto the Lord. E ele entrou no reino de Deus tendo uma vida muito agradável, totalmente agradável ao Senhor. So Genesis chapter 5, our lead scripture to begin with, is verse 21 on. Gênesis capítulo 5, a nossa escritura guia que nós vamos ler hoje, começando no versículo 21 em diante. When Enoch had lived 65 years, he became the father of Methuselah. Viveu Enoque 65 anos e gerou Matusalém. Verse 22 says, and after he became the father of Methuselah, Enoch walked with God 300 years, and he had other sons and daughters. Depois que gerou Matusalém, Enoque andou com Deus 300 anos e gerou filhos e filhas. Verse 23. Versículo 23. Altogether, Enoch lived 365 years. E foram todos os dias de Enoque 365 anos. 24. Enoch walked with God. Then he was no more, because God took him away. The Lord raptured him into heaven. Versículo 24. Enoque andou com Deus e já não era, porque Deus o tomou para si. Deus o arrebatou para o céu. And this is a very important prophecy. E esta é uma profecia muito importante. A very powerful prophecy that has now become center in the life of the church of this day. Uma profecia muito poderosa que se tornou central na vida da igreja deste tempo presente. Because we see very clearly that this is one of the prophecies in the Bible that beam hope to the present day generation. Porque nós vemos muito claramente que esta é uma das profecias da Bíblia que traz esperança para esta geração presente. To let them know that the church of this day will not see the great tribulation. Para fazê-los saber que a igreja destes dias não verá a grande tribulação. Because Enoch stands out as a landmark prophecy and example for the present church. Como um marco, uma profecia e um exemplo para a igreja atual. That she may be able also to live and walk with God and not see death. Para que ela seja capaz de viver e andar com Deus e não ver a morte. So Enoch stands or represents those that will not see death, beloved people. Então Enoque se levanta e representa aqueles que não verão a morte, povo amado. And furthermore, if you look at the book of Hebrews, chapter 11. E mais adiante, se você olhar no livro de Hebreus, capítulo 11. In Hebrews chapter 11, verses 5 to 6, just to build up, I'm using this to set a stage for our discussion today. Hebreus capítulo 11, versículos 5 e 6, eu estou usando isto para construir, para estabelecer este palco desta discussão hoje. Hebrews 11, verses 5 to 6.
He says the following. Hebreus 11, versículos 5 e 6, ele diz o seguinte. By faith Enoch was taken from this life. And then you can see here he's exalting faith, the faith of Enoch. Pela fé, Enoque foi arrebatado para fora desta vida. Aqui você vê que ele está exaltando a fé de Enoque. By faith, Enoch was taken from this life, so that he did not experience death. Pela fé, Enoque foi arrebatado e não experimentou a morte. He could not be found because God had taken him away. E não foi achado, porque Deus o tomou para si. For before he was taken, he was commanded as one who pleased God. Visto que antes de ser arrebatado, ele recebeu testemunho de que havia agradado a Deus. So the second thing he raises there, so he raises faith as a tower, towering high. Então esta é a segunda coisa que ele ressalta lá. Primeiro ele ressalta a fé como uma torre que se levanta bem alto. And then pleasing God. E então agradar a Deus. So a faithful life and a life that is pleasing to God. Então uma vida de fé, uma vida fiel e uma vida que agrada a Deus. Então, estas são coisas poderosas que são ressaltadas lá. Obedience to the Lord, faithfulness to the Lord, pleasing God. Obediência ao Senhor, fidelidade ao Senhor e agradar a Deus. And prepared his generation by preaching repentance. E ele preparou a sua geração pregando o arrependimento. So there's more to Enoch. If you read the book of Luke 21, verse 36. Então há mais a respeito de Enoch, se você ler o livro de Lucas, capítulo 21, versículo 36. And the book of Jude, chapter 1, verses 14 and 15. E no livro de Judas, capítulo 1, versículos 14 e 15. And Luke 3:37. So you pull out some very important aspects of the life that Enoch lived. E Lucas 3:37, você pode então extrair mais alguns aspectos importantes a respeito da vida que Enoch viveu. So that Enoch evaded death. He did not see death. Então você vê que Enoch escapou da morte. Ele não viu a morte. In our modern day language, you say cheated death. Na linguagem moderna destes dias, você diria, ele enganou a morte. So, he actually went to heaven without experiencing death. Então, ele verdadeiramente foi para o céu sem experimentar a morte. And so, again, obedience and the faithfulness of his life, living a life pleasing to God. Então, novamente, obediência e a fidelidade em sua vida, vivendo uma vida que era agradável a Deus. And preparing his own generation by preaching repentance. E preparando sua própria geração ao pregar o arrependimento. All these things really mark the core of the life that Enoch lived. Então, todas estas coisas realmente marcam o chamado da vida que Enoque viveu. Which is a big lesson for this generation that so much needs the help of the Lord. E esta é uma grande lição para esta geração que precisa tanto da ajuda de Deus. In order to be able to not see death, but to enter into heaven on that day when the Messiah comes for the church. Para que ela também seja capaz de não ver a morte, mas de entrar no céu naquele dia quando o Messias vier para a igreja. The glorious stairs I prophesied have already been lowered into the sky. Os gloriosos degraus já foram baixados no céu. The conversation
of the Lord and the church is heightened, is now higher. A conversa entre o Senhor e a igreja está se elevando e agora está mais elevada. Look at yesterday's conversation, talking about the visitation of the person, the God, the Holy Spirit, the person of the Holy Spirit in bodily form. Vejam a conversa de ontem falando a respeito da visitação de Deus, o Espírito Santo, a pessoa do Espírito Santo em forma corpórea. And then the conversation on the redemption of Israel. E então a conversa a respeito da redenção de Israel. Which essentially on the timeline. Que essencialmente dentro da linha do tempo profético. Is represented by Noah's boat that is sailing through the great tribulation, the many dead bodies and the flood. The boat is sailing, secured. Que é representado pelo barco de Noé, que está navegando em meio aos cadáveres, em meio à inundação do dilúvio, em segurança. So this is a very important time. However, to set us on this mission today. Então este é um tempo muito importante. Entretanto, para dar início a esta missão hoje, I want to highlight the fact that at the first time, when you look at the judgment that took place, during the time of Noah. Eu quero enfatizar em primeiro lugar que quando você olha o dilúvio que aconteceu durante o tempo de Noé, and you extract it from Enoch, that is now our main subject of talk today. E quando você extrai Enoch, que é o nosso objetivo desta conversa de hoje, then you see that there are three kinds of people that emerge in that conversation. Então você vê que há três tipos de pessoa que emergem desta conversa. Number one, Enoch, who was faithful unto the Lord, very, very faithful. Número um, Enoch, que foi muito fiel a Deus, muito, muito fiel. Very faithful to God, Enoch, and he is raptured. Enoch é muito fiel a Deus e é arrebatado. So that he does not die. Então ele não morre. And does not pass through the judgment of the Lord. E não passa através do juízo do Senhor. So we see that one kind of people. Então nós vemos que há um tipo de pessoa that the Lord exalts and raises from that very powerful prophecy of Genesis 5:21-24. Que o Senhor exalta e levanta a partir daquela poderosa profecia de Gênesis 5, versículos 21 a 24. Is one group of people that are represented by Enoch, who was very, very faithful to the Lord. Que há um grupo de pessoa que é representado por Enoch, que é muito, muito fiel a Deus. And was raptured, and he does not see death, does not die. Que é arrebatado e não vê a morte, não morre. And also does not pass through the judgment or the great tribulation, if you wish. E que não passa pelo juízo da grande tribulação, poderíamos dizer assim. And that is the position at which the present day church is supposed to be. E esta é a posição na qual a igreja deste tempo presente deve estar. Because within the prophetic timeline of the Lord, the church finds herself in the same place. Porque dentro da linha do tempo profético do Senhor, a igreja se encontra no mesmo lugar. Where the rapture is about to take place, and there are people who will see the kingdom of God without experiencing death. Porque o arrebatamento está prestes a acontecer, e há pessoas que entrarão no reino de Deus sem experimentar a morte. So really we fall within the same motif, the same repeat, the same zone now. Então nós nos encontramos no mesmo motivo, na mesma razão, na mesma região agora. That repeats the moment when Enoch walked with God right before he was raptured. Em uma repetição do momento quando Enoque andou com Deus,
um pouco antes dele ser arrebatado. And then we have a second group of people. Então nós temos o segundo grupo de pessoas. Those who rejected God during the time of the judgment of Noah, the judgment Enoch warned about. Aqueles que rejeitaram Deus durante o juízo do tempo de Noé, o juízo do qual Enoque alertou. Those who rejected God and died. Aqueles que rejeitaram a Deus e morreram. Those who rejected God Almighty and died. Aqueles que rejeitaram o Deus Todo-Poderoso e morreram. So that's a very powerful place also to be. Então este também é um lugar muito poderoso para estar. Because he is telling about the consequences of rejecting the counsel of the Lord. Porque ele está falando das consequências de rejeitar o conselho do Senhor. He's coming out very openly on the consequences of a heedless life. Ele está falando muito abertamente a respeito das consequências de levar uma vida descuidada. Life that does not respect God Almighty, does not honor the counsel of the Lord. Uma vida que não respeita o Deus Todo-Poderoso, que não honra o conselho do Senhor. And so, we see very clearly that the second group of people that the Lord beams to this generation from the lesson of Enoch. Então nós vemos muito claramente que o segundo grupo de pessoas que o Senhor está focando para esta geração a partir da lição de Enoque. He says, those who do not believe, the unbelieving community. E ele diz que aqueles que não crerem, a comunidade incrédula. Those who rejected God. Aqueles que rejeitaram Deus. I'm reading the book of Jude, Jude chapter 1, verse 14, it says. Eu estou lendo no livro de Judas, Judas, versículo 14 e 15, ele diz. Enoch, the seventh from Adam, prophesied about these men. Enoque, o sétimo depois de Adão, profetizou a respeito destes homens. He quotes, see, the Lord is coming with thousands upon thousands of his holy ones to judge everyone. Ele diz, vejam, o Senhor vem com milhares de milhares dos seus santos para julgar todos. Verse 15. And to convict the ungodly of all the ungodly acts they have done in the most ungodly way. E convencer a todos os ímpios a respeito de todos os atos de impiedade que eles cometeram impiamente. And of all the harsh words ungodly sinners have spoken against him. E de todas as palavras insolentes que os pecadores ímpios falaram contra ele. These men are the grumblers, the fault finders, they follow their own evil desires, they boast about themselves, they flatter others for their own advantage. Estes homens são murmuradores, queixosos de sua sorte, andando segundo suas próprias concupiscências, cuja boca diz muitas coisas arrogantes, admirando as pessoas por causa do interesse. So Enoch, in the book of Jude here, you see that Enoch spoke the prophecy of the judgment that was coming at the time of Noah. Então aqui, pelo livro de Judas, você vê que Enoque estava falando a profecia do juízo que estava vindo durante o tempo de Noé. So here we have Enoch, who is very faithful to God and is raptured, and so he does not die. Então aqui nós temos Enoque, que foi muito fiel a Deus e ele é arrebatado. E ele não morre. And does not pass through the judgment that is coming.
e não passa pelo juízo que está vindo. However, the Lord allows him to see the judgment that is coming the days of Noah. Entretanto, o Senhor permite que ele veja o juízo que estava vindo durante o tempo de Noé. And so he speaks about that prophecy in the book of Jude, chapter 1. There's only one book in Jude. Verses 14 and 15. Então ele fala a respeito desta profecia que está no livro de Judas, capítulo 1. No livro de Judas há apenas um capítulo, versículos 14 e 15. So he saw the Lord coming to judge the world. Então ele viu o Senhor vindo julgar o mundo. To judge the unbelieving world. Para julgar o mundo incrédulo. The ungodly people, for the ungodly acts they have done in the most ungodly ways, in the harsh words. Todos os ímpios, a respeito de todos os atos de impiedade que eles cometeram impiamente e acerca de todas as palavras insolentes. The ungodly people, the ungodly sinners have spoken against him. Que os ímpios, os pecadores ímpios, falaram a respeito dele. So that tells you very clearly that when the judgment came. Então isto fala muito claramente que quando o juízo veio. And the world was totally inundated and flooded and drowned except for Noah in the ark. E que o mundo foi totalmente inundado e afogado, exceto por Noé na arca. That the second group of people represented here are those who reject God, they reject His counsel. E que o segundo grupo representado aqui são aqueles que rejeitaram a Deus e rejeitaram o seu conselho. And then they face the judgment of God Almighty and die. E então, eles têm que enfrentar o juízo do Deus Todo-Poderoso e morrem. Anybody that is proud, anybody that, even the Christians. Então, qualquer pessoa que é orgulhosa, mesmo os cristãos. Those that are Christians and they are very proud, arrogant. Aqueles que são cristãos. Mas são muito orgulhosos e arrogantes. They have no reverence. They are irreverent to God. They are not holy. São irreverentes, irreverentes diante de Deus, não são santos. They pursue their own wisdom. They don't listen to the counsel of the Lord. They have no fear of God. Eles seguem sua própria sabedoria, eles não ouvem o conselho de Deus, eles não têm temor de Deus. They will also fall within the same group. Eles também vão cair dentro do mesmo segundo grupo. Because I said, Enoch represents the Christians that are going to be faithful in Christ Jesus. Porque eu disse que Enoque representa os cristãos que serão fiéis a Cristo Jesus. Faithful to God Almighty, walking in righteousness, walking in holiness. Fiéis ao Deus Todo-Poderoso, andando em justiça, andando em santidade. And then they'll be raptured when the Messiah comes for the church, and they'll walk the glorious stairs of heaven. E então, eles serão arrebatados quando o Messias vier para a igreja e eles vão andar nos gloriosos degraus do céu. And so they will not see death. E então, eles não verão a morte. They will not see death, neither will they pass through the judgment or the tribulation that's coming. Eles não verão a morte e não passarão pelo juízo da tribulação que está vindo.